Bom dia, boa tarde, boa noite. Quando está começando mais um vídeo do Artinho 10. Dessa vez a gente vai analisar o filme Halloween Kills. Eu vi que vocês gostaram da minha análise do filme Medida Provisória. E dessa vez, como Medida Provisória foi um filme bom, estou trazendo para vocês um filme horrível, um filme triste, um filme deplorável, um filme de flashback. E já vou deixando aqui o aviso de spoiler, que filme ruim. Não tem necessidade de vocês perderem tempo assistindo. Por quê? Porque eu já estou assistindo aqui agora. E se você gosta lá do Michael Myers lá, não compensa você assistir. Às vezes compensa quando a sua régua já está muito lá embaixo já. É igual quando você vai assistir mais um dos 47 Velozes Furiosos. A sua régua já está lá no negativo, então aí compensa você pegar e assistir. Então, avisando aqui novamente, esse vídeo aqui contém spoiler, vai ter spoiler do início ao fim, tem spoiler, spoiler, SPO spoiler, vai ter spoiler. Então, gente, se vocês não quiserem tomar spoiler, nesse vídeo aqui vai ter spoiler. Vai ter, ó, tá tendo spoiler. Não veja porque tem spoiler. Se você quer perder o tempo assistindo, então pode ir lá, né? Nesse vídeo aqui vai ter spoiler. Então, começando aqui agora falando um pouco desse filme. O começo dele é a melhor parte. Eu não. Já talvez já tenha me esquecido já de alguns traumas de flashback, mas vamos pular um pouco do flashback, porque nesse filme aqui. Aí eles não tinham conteúdo para fazer 1 hora e meia, 1 hora e alguns minutos aí de filme. Então eles tiveram que botar. Eu não estou mentindo, não. 20 minutos de flashback inútil. Flashback que vai pegar e vai fazer você parar e pensar. Mas que porra é essa? É 20 minutos de flashback em preto e branco que não tem sentido nenhum. Que não vai agregar nada na história, né? 20 minutos. Ih, tá acontecendo o filme. 10 segundinhos ali. Aí mostra aquele negócio lá. Vida que segue. Não. É. 20 minutos de sequência. Eu comecei o filme sem sacanagem. Eu comecei o filme pensando que eu tava vendo o filme errado. Porque fica um tempão nessa porra de flashback aí de um personagem que você não sabe nem quem é. Não sabe nem por que tá dando flashback. Não vai influenciar em nada na história. O Kills não vai matar a porra do Michael Myers, esse personagem aí. Você não sabe nem quem ele é. Nem eu sei quem ele é. Ninguém sabe quem ele é. Mas tá lá 20 minutos dessa caceta de negócio aí preto e branco. Que você tá achando que vai tá assistindo Farol, mas no final você tá vendo Halloween Kills. Aí depois de passar nisso daí, o filme finalmente começa. E começa numa cena graciosa. Numa cena que o porra, eu queria estar na pele dos bombeiros. Porque caralho, que surra bonita que o Michael Myers deu, tá? Caralho, o maluco sobreviveu à casa pegando fogo. Aí os bombeiros vão lá salvar ele pensando que era um gatinho. Chega lá o Michael Myers. Zaralhos menor, pega um machado, fura aqui, bavariza, ele casga aqui, não sei o que lá, é cabeça que voa, é negócio que corta, você, porra, menor. Esse daí é o bicho. Esse filme aí vai ser bom se eu esquecer o começo dele. Aí, como eu não esqueci o começo dele, e o filme também não se esqueceu do seu começo, da sua origem, de ser um filme horrível, ele não manteve essa qualidade. Aí nisso corta pra uma galera lá no. Num bala festejando. Dias da Bruxa, uma parada assim, alguma coisa assim, sem saber que o Michael Myers tá vivo, tá fugindo. Aí eles estão lá, começa a contar uma história que há 47 milhões de anos atrás ele fez tal coisa, tal coisa, tal coisa naquela época, e que se ele aparecer agora, os patati patatá vão quebrar ele na porrada porque eles são foda pra um caralho. E se ele aparecer, eles derrotam o Michael Myers de vendados e de mão amarrada. Aí que acontece, o Michael Myers aparece na primeira oportunidade que eles são um bando de trouxa. Eles são surrados pelo Michael Myers. Mas aí nisso que aparece, os que sobrevivem falam: ah, não, porra, ele apareceu, a gente está preparado. Vamos unir a galera aqui, vamos unir esses velhos de 95 anos de idade aí, amargurado, que tem zero treinamento ou zero de coragem para lutar contra o Michael Myers, um assassino a sangue frio que. Tá mais entre a morte do que a vida. O bicho é imortal pra caralho e aguenta tiro com força. Aí eles vão lá, unem essa galera. Enquanto isso, a velha despirocada lá, a Final Girl, Jill, a matadora, a sinistrona, né, que se preparou a vida toda, tá lá no hospital pensando que Michael Myers tá morto. Aí enquanto ela tá lá toda cagada, porque a barriga dela fica toda cheia do sangue, a bicha parece que tá, porra. Nunca vi, parece o. Caraca, esqueci o nome dele agora. Eu vou mostrar a imagem dele aí no Espiral lá, o filme do Chris Rock lá, o pai dele. Ele no final ele enche 3 galões de 5 litros de sangue dele, do velho. E já era velho, já era igual essa velha agora. Perdeu pouco sangue a bichinha. Aí tá lá no hospital, lá na cama. Aí o velho
amigo dela, que queria ser mais do que amigo, olhou e pensou, ah, a gente tá aqui, acamado, no hospital, um ambiente que velho tem, vai muito, o velho vai entre hospital e forró, vai alternando aí nesses dois ambientes. Aí ele pensou, por que não? Aí já tava querendo dar em cima na velha. Aí enquanto ele tava querendo dar em cima na velha, o povo daquela cidade tava despirocado, porque o Michael Myers estava solto na cidade. E era 500 pessoas contra um ser humano. 500 fucking pessoas contra um ser humano. Não tinha como o Michael Myers vencer se todo mundo juntasse. Mas não. Aí pega dessas 500 pessoas, 460 querem ficar todos no hospital e ficar lá despirocado, lá enchendo o raio do saco. Ai, meu Deus do céu! Michael Myers! Uhul! O demônio tá solto! Michael Myers! Vai, polícia, faz alguma coisa. Até parece que a polícia vai fazer alguma coisa, né? Porra, a gente no Brasil a gente conhece a polícia. Aí a polícia fica lá tentando acalmar os nervos da galera. Aí aparece o maluco. Tá ligado? Aquele maluco lá que era um rato no Harry Potter. Ele vai se transforma em gente. E ele não faz um nada. Aparece esse maluco aí, mas com uma roupa parecida do Michael Myers. Até porque a roupa do Michael Myers, a gente sabe, né? A roupa do Michael Myers é a roupa única, né? Que porra, não é possível. Essa galera tá de sacanagem, velho. Aparece com uma roupa parecida com a do Michael Myers. Aí chega lá, galera. Ah, não, é esse daí que é o Michael Myers, gente. Esse daí que é o assassino. Aí começa a correr atrás dele. Um corre aqui, uma putaria generalizada. Aí quando tá tendo esse corre-corre, tá o patati patatá encontrando o Michael Myers, mas ficando com o cu na mão, fazendo uma merda sem tamanho pro Michael Myers matar eles. Os caras tão com uma motosserra. Aí aparece o Michael Myers na janela deles, vai trocar o motosserra por uma faca de cortar manteiga. Michael Myers zaralha eles, mata e depois zaralha uma galera no carro que tava com arma de fogo e não conseguiu matar o cachorro do Michael Myers. Aí enquanto isso tá aquele corre no corre lá no hospital, a velha que tá sendo cantada pelo velho. Agora no momento lá, ela descobre que o Michael Myers tá viva. Aí a velha que não é pouca nem nada, vai lá e não sei como é que é o negócio lá, injeta no corpo dela, ela fica ligada no 220 e fala: agora eu vou matar esse corno, hoje ele não passa, hoje esse corno aí não passa. Tem certeza que hoje ele vai morrer, ela fala assim, puta da vida, falando que vai matar ele. Aí Niki que vai matar ele, vai uma galera lá, encontra ele. Eu já cortei o final todo já cortei uma caralhada de coisa já aí pra você, uma caralhada de coisa ruim aí, que nem eu também lembro muito o que eu cortei. Mas aí quando você pensa, porra, acabou o flashback, aí em algum momento lá do filme, lá pro final, vai na casa do Michael Myers, toda essa ligação da casa dele, que ele queria ficar na casa dele, que ele olhava a casa dele, um cacete de quatro. Às vezes o Michael Myers, ele era inimigo do imobiliário, aí ele vai lá, volta pra casa dele. Aí que volta pra casa dele, aí a galera sabe que, calma aí que eu tô tentando me lembrar do filme. Aí a galera sabe que tá na casa dele, vai lá e monta um plano pra pegar ele. Aí eles fazem uma rodinha de porrada no Michael Myers, o famoso corredor da morte. Pega o Michael Myers e você pensa, porra, não é possível, velho, que ele vai sobreviver. Ele é um ser humano, até onde eu sei, ele é um ser humano, e ser humano tem suas limitações de porrada que aguenta. Ele não é o Whindersson Nunes que vai aguentar tanta porrada assim. Aí a galera pega, não, deixa que eu bato, aí não dá um porradão, pá, ah não, deixa que eu não sei o que lá, pá, ah não, agora comigo, pá, ah não, vou esfaquear, pá, isso aqui, ah não, vou dar um tiro, pá. Aí galera, nossa, mói muito aí na porrada, bate muito, aí você pensa, é agora. Halloween Kills, olha o nome aí, ó. Que genialidade, vai terminar. Mas aí não. Michael Myers, um ser humano como qualquer outro. Mas a diferença dele é que ele é crossfiteiro e ele é idoso. Aí que ele faz? Ele revive das cinzas, zaralha todo mundo, rasga galera. Mas você não vê muita coisa também não, dessa rasgada. Mas você sente no coração, rasga todo mundo lá. E sai vivo para mais um terceiro filme bosta que ninguém pediu. E a gente vai ter que ver por quê? Porque a gente gosta de se torturar. Mesma coisa que o Veloz Furioso 9. Ninguém sabe por que tá lançando essa bosta. Mas tá lançando e vai lançar o 10. O Vin Diesel falou que vai ser o melhor da franquia. Mas todo mundo sabe que não vai ser o melhor da franquia. A gente vai ver que a gente é tanso, que a gente é burro, que a gente acredita em qualquer coisa. E a mesma coisa nesse filme aí, Halloween Ends. Vai lançar aí, ó. Vai dar uma desculpa lá, mirabolante lá. O cara é mago do não sei que lá. Tem um ritual nele lá. E vai dar um migué pior do que o outro. O filme vai ser tão ruim quanto esse, ou pior. E a gente vai ver por quê. Porque o diretor vai falar que vai ser o melhor filme da franquia. Então é isso daí. Eu espero que vocês tenham entendido o Halloween Kills.
Não tem muito da história, não. A história dele é que um patati patatá acha que vai conseguir matar Michael Myers. Nesse meio tempo, a velha tá hospitalizada. No hospital tá rolando todo um furdunço lá, porque o Michael Myers tá na cidade e a polícia não quer ir atrás dele, porque é a polícia, né? Enquanto isso, é ele matando os patati patatá que estão indo atrás dele. E esse daí é o Halloween Kills. Eu recomendo você não perder seu tempo. Se você tiver outro filme ruim que você queira me recomendar assistir, ou um filme bom que você queira que eu assista e faça uma análise, é só dizer aí nos comentários. Até mais, falou, valeu!